Mana, e eu cheguei, né, na correria, mas vamos só a minha van. Bia, Isabelle, Milton. Mana, vou conversar com ele sobre o Vale o Escrito. Eu fiquei viciada nessa série. Quero saber os detalhes, né, Bia? Ei, Milton, quero só fazer uma pergunta indiscreta. Vale o Escrito, eu fiquei apaixonada pela Xana. Me conta... Xana, bela e perigosa. Xana, perigosíssima. Mana, a gente tá subindo com a Bia e com a Isabelle. Aí, olha a confusão. Ele se meteu. Mana, daqui com as poderosas, eu falei pra ela, amiga, foi um treino do destino. Foi um treino. Imagina assim, eu acho, eu me senti, eu me senti. Mana, segurança afastando a gente. Ei, que bom que tu chegou, mulher. Mana, cheguei. Foi luta, mas eu cheguei. Aqui é influenciador sem celular, atrás do seu. Mano, esse aqui é o maior metro quadrado de influenciador, de barra, dos barra na Valência Propozuda. Aí ali. Ansiedade, segurança. Mano, assim, ó. Tá lotado. Calma, segurança. Segurança! Eu quero mostrar o look dela. Olha de ela. Ansiedade. Amiga, de ansiedade, né? Ansiedade. Eu brinco, que quase o brincão, não, quase eu, não dá. Tô me batendo em todo mundo, é mais uma pessoa aqui, né? Ah, tá linda, viu? Obrigada. Beijo. E eu queria pedir dois favores a todo mundo que tá aqui. Uma grande salva de palmas para essa equipe que realiza esse grande evento em nosso estado, que é o São João da Taí. Uma grande salva de palmas para todos vocês. E a próxima salva de palmas é uma salva de palmas para a cultura do nosso estado, do Maranhão, que merece ser valorizada, merece ser divulgada em todo o mundo. É a festa cultural do Brasil com mais impressões na internet. Sai, que são pessoas que estão trabalhando com a gente desde o início, nos apoiando, fazendo esse projeto acontecer. Vim. Foi isso mesmo, eu tirei uma semana de férias e vim para cá. Porque eu queria muito conhecer o Maranhão. Participar desse evento é poder beber na cultura do Maranhão. E ela se tornou uma amiga, mesmo, assim. A família de Tainara se tornou minha família. Bruno é meu empresário também, então a gente já tem essa intimidade. Mas Tainara é uma pessoa que eu faço questão de estar aqui, de bloquear minha agenda para estar aqui com ela. E hoje foi um dia muito especial, porque ela virou para mim e fez assim, eu preciso da sua ajuda, eu tô sem voz. E eu confio em você, para você me representar. E tá aqui falando por mim, me auxiliando, tanto nessa premiere que a gente fez e provavelmente amanhã. É que ela não tem vontade de crescer só. Não é à toa que ela leva o nosso estado e leva também a todos nós. Então, só a nossa gratidão, que ela recupere a voz logo. Sem o apoio de vocês, por acreditarem nessa causa, essa festa não seria completa.